Oi galera, boa tarde. Estamos aqui para mais um tutorial e hoje eu vou falar para vocês sobre sistema de jogo, né, no voleibol. E são coisas bem simples, mas que muita gente às vezes tem uma dúvida, alguma coisa. Isso aqui vai ajudar bastante quem é acadêmico ou quem está querendo iniciar como técnico de voleibol, ok? Vamos lá. Vamos falar aqui um pouco sobre a equipe de voleibol, né? A equipe de voleibol é constituída por 12 jogadores, sendo 6 jogadores efetivos, ou seja, 6 jogadores que atuam dentro de quadra, mais 6 jogadores suplentes. Dentre esses 6 jogadores suplentes, você pode ter até dois líberos, tá? E numa próxima aula eu explicarei mais ou menos como que é a atuação desses líberos aqui, ok? Agora vamos ver a posição de quadra, né? A posição em quadra, né? Os atletas eles devem ficar ou configurar nessa seguinte posição. Aqui é a posição 1. Né, a zona de saque, posição 2, 3, 4, 5, 6. Como funciona esse posicionamento? A posição é o seguinte, ó, posição 1, posição de saque, né, é configurado para o jogador de defesa. Posição 2, o saída de rede, né, ele é um jogador de ataque. Posição 3 é o levantador, ou pode ser um jogador de ataque, depende do sistema de jogo que você vai fazer. Certo? Posição 4, entrada de rede, né, um jogador de ataque, geralmente é o ponteiro. Posição 5, né, é o jogador de fundo de quadra, que geralmente atuam os líberos. E o jogador 6, que é o jogador de meio de defesa, né? Aí, de acordo com o sistema ou o que o técnico utilizar, esse jogador aqui pode ser um levantador de fundo também. Isso aí nós vamos ver mais pra frente. Vimos o posicionamento em quadra, vamos ver agora o sistema 6-0. Sistema 6-0 são os 6 jogadores aqui. Eu estou usando a sigla C como cortador, né? Para identificar melhor. Então eles estão espalhados. Lembra que nós vimos os posicionamentos aqui em quadra. E então eles estão aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Aqui a gente vai chamar de zona de levantamento. O atleta que passar nesse posicionamento aqui, ele é o levantador. Então todos atacam e todos levantam. É um sistema mais simples e é o que eu recomendo para você começar a ensinar voleibol, certo? E aqui, ó. Então nós vamos observar que o rodízio, né? Ele não muda. Qualquer sistema de jogo que você for utilizar, ele vai ser dessa forma aqui. O jogador da posição 1 passa para a posição 6, da posição 6 para 5, da 5 para 4, da 4 para 3 e da 3 para 2. E o jogador que está na posição 2, ele vai para o saque. Como que é feito o rodízio? Você só vai rodar com a sua equipe quando você recuperar a posse do saque. Se você está sacando e a sua equipe está pontuando, você não efetua rodízio. Os atletas permanecem na mesma posição. O que pode acontecer é uma troca de posição após a execução do saque. Não é nem do apito do árbitro, não. É da execução do sacador. Ele sacou, então quem estava na posição 4, quiser trocar com o atleta da posição 3 ou 2, pode normalmente. Caiu a bola, ele tem que voltar para a sua posição. Então, isso aqui tem que ficar muito claro, porque em todos os sistemas de jogo você utiliza esse rodízio, tá? A regra do voleibol é feita em cima do rodízio. Vamos lá, né? Agora a gente vai observar o sistema 4-2. A gente vai avançar um pouquinho.
Como que é feito o sistema 4-2? O sistema 4-2 são dois levantadores, né? Pode observar que é o mesmo sistema das posições 1, 2, 3, 4, 5 e 6. E os levantadores, que são os dois, eles ficam em diagonal. Por que que eles ficam em diagonal? Porque quando acontecer o rodízio, quando um chegar no fundo, o outro chega na rede, tá? Então a troca dos atletas é feita através, né, desse sistema para que os dois fiquem em diagonal e cada um levante na posição que chegar. Ok? Aqui a gente caracterizou como batedor de meio e os ponteiros. Aqui não tem oposto, né? E isso aí a gente vai ver mais tarde depois, certo? O que que acontece aqui? Nesse sistema, né? Este é o melhor sistema, na minha opinião, para você ensinar os atletas e a sua equipe, porque é o sistema mais seguro que tem. Todos os atletas eles têm que aprender a receber e a levantar. E geralmente o levantador ele tem que defender. Então, quando ele passar para aí a posição do fundo, ele tem que saber recepcionar e tem que saber levantar, certo? E é muito seguro, porque os atletas pegam muito bem esse sistema de rodízio. Não adianta você tentar ensinar o 5-1 agora e depois o atleta se perder e acaba tomando ponto quando ele vai para uma competição porque ele não sabe o sistema de jogo. Então, ensina o 4-2, depois você parte para uma coisa mais avançada. Tá? Aqui sim, ó, sistema 4-2 com infiltração. Na qual você tem o atacante de ponta, meio, e você tem levantador e oposto. Esse atleta ele tem que saber atacar e levantar. Esse aqui também. Então, quando esse atleta aqui está no fundo, agora é o contrário. Quando ele está no fundo, ele se torna levantador. Então, você sempre terá três atacantes, né? Aqui eles trocam de posição, porque esse aqui já é ponteiro caracterizado, ele vai para a ponta. O meio, né, fica no meio e esse aqui vai para a saída que ele se torna o oposto. Isso é uma coisa que eu tenho que detalhar melhor para vocês na próxima aula, porque requer tempo. 4-2 com infiltração, eu tenho que explicar direitinho por onde ele tem que infiltrar, essas coisas mais. Então não dá para ficar aqui muito tempo, certo? Bom, é isso aí, tá? Eu sou o professor Giovanni Soldera. Aqui está um pouco do meu currículo, né? E se você quiser aprender um pouco mais sobre voleibol, eu tenho um e-book, né? Esse e-book está à disposição neste site aqui, ó. Você pode anotar aqui, você já linka. Ele vai direto para uma página e nesse e-book eu falo sobre o sistema 5-1, sobre a história do voleibol, sobre várias outras coisas, né? Se você quiser aprofundar um pouco mais o assunto, está aí. E a minha próxima videoaula vai ser sobre o sistema 4-2 com infiltração, tá ok? E aí eu vou falar um pouquinho também sobre o sistema defensivo e formas de recepção, né? Então, até mais, até a próxima aula. Um grande abraço a todos e valeu, fique com Deus.